muito melhor do que eles, aquelas estratégias que eu estou falando. Depois do curso. Estratégias, no fim do dia, são ideias. Então, o Tales Gomes costuma falar que a ideia vale 10 centavos a bacia de ideia. De novo, vale a execução. E o que mais faz você melhorar a tua ideia é contar para todo mundo e fazer todo mundo testar o teu negócio. Daí, talvez puxando um pouco o Tales, o jeito que ele começou a Startse foi com um formulário Typeform. Não sei se todo mundo conhece o Typeform do Google Drive. É uma pesquisa que ele colocou lá e falou: olha, você quer pedir um táxi? Sim ou não, coloque o seu endereço aqui. E daí ele por trás ligava para a cooperativa de táxi e falava para o cara ir até aquele ponto. Foi desse jeito que ele começou e validou a ideia dele. Se as pessoas elas clonam Apple, clonam Dior, você acha que não vai clonar o seu produto? Então esqueça, não se preocupe com isso e foque na sua entrega ali, na sua execução, porque se a gente for ficar pensando nisso, a gente não sai do lugar. Eu, como eu trabalho com muita gente que quer vender serviço ou infoproduto, eles pensam muito nisso, então nem pense. Foque na execução, que é o que ele falou, a ideia não vale nada, o que vale é a execução. Fala, Nadon, tudo bem? Uma pergunta que mistura um pouco de e-commerce, marketplace e super apps. A gente viu um movimento, a gente está vendo um movimento de e-commerce anunciarem em marketplaces, seja ele de nicho, né, ou grandes e-commerce que se transformaram em plataformas de marketplace. E eu estou vendo um movimento desses marketplaces de nicho para dentro dos super apps como a Rappi. Vai existir margem para esses dois players? Porque sei que hoje, pelo menos a Rappi, não sei se ela monetiza em cima da entrega, né? Ela é monetizada em cima de um percentual, uma comissão que já é apertada, né, tanto da Rappi quanto para esses marketplaces. Então, existe esse movimento mesmo de super app virar um marketplace dos marketplaces, né? E vai ter margem para isso? Tá. Acho que são talvez dois pontos diferentes, né? O tipo, quando você fala de grandes marketplaces, por exemplo, uma B2W, um Mercado Depois. Livre, a proposta de valor Depois deles você, é depois bem você. diferente de uma proposta de valor de Rappi. São uma proposta de valor de produtos, tipo tênis, roupa, cara, todos os tipos de produto, talvez não sejam de consumo recorrente. E quando você pensa, por exemplo, uma B2W, finalmente virou um caixa positivo, eles durante muito tempo deram prejuízo, foi exatamente porque eles saíram de um play de estoque próprio para ir para uma estratégia de marketplace. Por quê? Foi aquilo que eu falei antes. É muito capital que você necessita para comprar esses produtos e nem todos esses produtos vão girar na velocidade que você precisa para você vender eles antes, receber o dinheiro do seu cliente antes de pagar o fornecedor. Então a Amazon começou muito com esse movimento lá fora, exatamente por isso, para se concentrar os produtos que mais vendem, que mais giram, estão na curva AB, que a gente chama, eles se concentram em comprar esses produtos, e o resto, né, que é o que a gente chama de cauda longa, long tail, colocar através do marketplace, o que é bom para as marcas. Então, tem muitas marcas hoje que têm um portfólio extenso, super grande de produtos, alguns produtos que são poucos produtos que eles produzem. Então, por exemplo, uma marca, uma Quiksilver, uma Ripcu, uma Oakley, dando um exemplo mais voltado para coisas da canoa. Eles têm óculos que são super caros, eles têm relógios que são super caros, que não faria nenhum sentido da canoa comprar aquilo. Mas para eles querem ter a visibilidade daquele produto. Então, para eles também é bom estar no marketplace. Entendeu? Então acho que os dois lados, no caso de e-commerce, ganham. Logicamente, que daí vem um pouco das marcas e um pouco de posicionamento de marca que cada uma das marcas fazem. Então, tem muitas marcas que só anunciam, que só estão na Canui, que não estão na B2W, que não estão no Mercado Livre, porque elas sabem que estar na Canui posiciona elas como uma marca de desejo naquele tipo de segmento. E por isso eu acredito que sim, vai continuar existindo margem para todo mundo na cadeia. O que provavelmente vai acontecer, e que a gente vai ver cada vez mais, é um movimento que a gente chama de D2C, que é
que é direct to customer, direto.